Centro de Referência da Mulher. Só pelo nome não dá para saber exatamente o que significa, mas na prática, aqui funciona um porto seguro. É um lugar de acolhimento e de orientação para mulheres que querem e precisam de ajuda para reconstruir sua história. Inaugurado em dezembro de 2020, o centro funciona junto ao CREAS e já atendeu mais de 400 mulheres maiores de 18 anos vítimas de violência. Existem vários tipos de violência. Então, a violência contra a mulher, ela pode ser a violência física, que é a mais comum dela ser identificada pelas pessoas. A violência psicológica, que muitas vezes só essa mulher sabe que está passando por esse tipo de violência, como a violência sexual, violência financeira, são vários tipos de violência que o Centro de Referência da Mulher está preparado para esse atendimento da mulher. Porque a violência contra a mulher é um dos tipos mais agressivos de violência contra o ser humano. E o que, que a gente propõe no atendimento do centro de referência? Qual que é o objetivo? O objetivo é atender essas mulheres, é acolher a mulher em qualquer situação que ela encontra de violação de direito, do seu desejo, do seu relacionamento conjugal. Então, assim, o centro de referência, nós temos uma equipe especializada para esse atendimento, para oferecer o atendimento psicológico, o atendimento social e, inclusive, o atendimento jurídico, orientação para que essas mulheres consigam cessar essa questão da violência que elas vivenciam diariamente. Sensível a essa realidade, a Câmara Municipal de Botucatu tem se mobilizado em torno de ações relacionadas à violência contra a mulher. Várias solicitações foram aprovadas em plenário e o tema entrou na rotina de uma comissão permanente da Casa, que promoveu reuniões ampliadas e uma visita ao Centro de Referência da Mulher para conhecer de perto a estrutura e saber como o Legislativo pode ajudar mais. É uma comissão de uma grande responsabilidade, são várias temáticas. Nós temos assistência social, educação, saúde, meio ambiente, turismo. São 7 áreas dentro dessa mesma comissão. Então, é uma comissão de grande relevância, composta por mim, pelo sargento Laudo e pela vereadora Érica. Então, trazer assuntos, ouvir o executivo, na pessoa dos seus secretários, das equipes que trabalham, fazem com que a gente faça esse papel do vereador, que é uma ponte. Ouvir a população e também ouvir os serviços que são prestados. Então é com grande alegria que a gente hoje está aqui no Centro de Referência da Mulher, mostrando o equipamento público que acolhe as mulheres, não só as violentadas, né, dentro de casa, a violência doméstica, mas também tudo aquilo em que elas precisam para ter uma qualidade de vida. Um cantinho especial, né, para nós mulheres. Saio daqui muito encantada com a beleza do lugar, com os profissionais que nós temos aqui dentro, de qualidade, o atendimento individualizado que é feito a todas essas mulheres que procuram, seja ela por cesta básica, por leite, ou por um psicólogo, qualquer profissional que ela precise ser acolhida, nós estamos aqui com esse equipamento público maravilhoso sendo atendido. Trazer demandas de mulheres dentro da casa é histórico. E agora com mais mulheres, né, dentro da casa, como vereadoras, nós estamos com a vereadora Rose, a vereadora Cláudia, a vereadora Érica e eu como vereadoras, que é uma política interessante, né, é um reconhecimento da sociedade que fala assim: meninas, olhem para nós, né, tragam políticas públicas para nós. Apresentei nessa segunda-feira com vários vereadores assinando junto, que foram convidados a estar conosco e ouvir da técnica, coordenadora dessa casa, inclusive, Andréia, e da secretária Rose, para nos apresentar como é feito os protocolos de violência à mulher. Então, esse conhecimento informa os vereadores que possamos daí, a todos aqueles que nos procuram pedindo ajuda, orientar e fazer um encaminhamento correto. Da visita conduzida pela secretária municipal de assistência social, Rosimere Pinton, e pela coordenadora do centro, Andréia Pierini, participaram também as vereadoras Cláudia Gabriel, Érica da Liga do Bem e Rose Iello. À TV Câmara, a secretária explicou como funciona o atendimento. Olha, o atendimento à mulher, ela pode se dar de várias formas.
Primeiramente, a mulher pode procurar, sim, pelo Centro de Referência da Mulher, que ele fica na Avenida Paula Vieira, 511. A mulher pode ligar, ela não precisa vir até o local, ela pode ligar, marcar um atendimento através do telefone 3811-1580. A mulher pode buscar esse atendimento de outras formas, nos seus atendimentos, na saúde, conversando com alguém, buscando essa orientação quando elas são atendidas nos nossos serviços socioassistenciais, nos CRAS, na rede de serviço como um todo. A partir do momento que a mulher falar sobre esse desejo dela passar por esse atendimento, aonde ela estiver mencionando a sua situação de violência, o profissional vai fazer contato com o Centro de Referência da Mulher, vai agendar um atendimento. Esse atendimento é individual, esse atendimento é sigiloso, esse atendimento não tem em nenhum momento a exposição dessa mulher para que ela venha para esse atendimento. Então é importante que todos tenham esse conhecimento do centro de referência para que possa fazer esse encaminhamento adequado, para que a gente não precisa chegar numa situação mais grave de violência. Qualquer situação de violência que a mulher esteja sofrendo, não chegue a vias de fato, como nós sabemos que, infelizmente, várias situações das mulheres acabarem perdendo a sua vida. E muitas vezes, se a gente conhecer essas mulheres, fizermos esse atendimento, pode-se evitar muita situação que a violência possa se tornar mais grave, tanto para a mulher, quanto para a família, quanto para a criança, de uma forma geral. Então, essas são as palavras da secretária de Assistência Social do município de Botucatu em relação a toda a política de atenção e esse olhar especial às mulheres vítimas de violência doméstica aqui no município. Eu sou Adriana Ribeiro, para o Câmara Informa.